Aos prantos, irmão de MC Marcinho pede orações para o cantor. O irmão de MC Marcinho, Mauro Garcia, pediu orações para o cantor em um vídeo emocionado. MC Marcinho é o dono do hit Glamurosa e está internado há um mês no Hospital Copa D'Or. Na noite de segunda-feira, seu estado de saúde piorou e ele teve uma parada cardíaca, precisando ser entubado. As imagens do irmão de MC Marcinho aos prantos circularam nas redes sociais. Mauro afirmou que a situação do cantor é considerada grave pelos médicos e pediu para que as pessoas o ajudassem em oração pelo seu irmão, pois MC Marcinho piorou e teve que entubar às pressas. A ex-esposa de Marcinho, MC Cacau, publicou uma foto dos dois e deixou uma mensagem de apoio. O cantor é cardiopata e vem enfrentando problemas de saúde, tendo realizado uma cirurgia em março para a troca do marcapasso. No início daquele mesmo mês, ele já havia cancelado alguns shows por conta do problema de saúde. MC Marcinho chegou a pedir ajuda para que o plano de saúde liberasse a operação que ele precisava fazer e que estavam demorando. Então é isso, pessoal. O MC Marcinho infelizmente sofreu uma parada cardíaca e foi entubado. O estado de saúde do cantor é considerada grave. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo com mais notícias dos famosos.